dia com alegria. Ei. Vamos hoje fazer café. Fazer café com uma mão. É, uma mão, né, filha? É, gente, gravando isso e deem os joinhas, deem os seus likes. Deixem seus likes. Essa minha neta, ela é abusada. Vou abrir a garrafa com uma mão só. Ah, gente, abrindo com uma mão só. Abri a garrafinha. Abriu? Abri. Aí deixou cair. Mas vamos pegar o café. Vamos. Agora é só vamos pegar lá. O café e o açúcar. Aqui. Filma aqui. Vovó pegar. Olha. O café na dispensa. Tá? Olha a dispensa. Isso. Olha a dispensa. A dispensa que tá vazia, porque é fim de mês, ó. Faz aí de novo, vovó. Ó. É, gente. Deem seus likes, tá bom? E apertem o sininho. A avó não tem canal, nenê. Você tem canal, sim. Ah, tem o canal da... Canal 3. Não, é o canal da Cris Simões. Tô lá. Aperte o sininho, fala que você achou beleza. Vamos lá fazer o café com uma mão só. A mão bobinha fica aqui, ó. A mão bobinha, ó, gente. E aqui vai o pozinho. O pozinho de café, tá bom, gente? Vocês já fazem um café? Deem um joinha se fazem. Isso. E ó, o pote de café da Tupperware. É. Se vocês têm um pote da Tupperware de café, deem uns likes de novo. E apertem o sininho. Porque sempre fica o café cheirosinho. E se fazem café... Deem um like. Isso, tá bom, nenê. Agora vamos botar água quente. Água sempre, quente. Sempre com água quente tem que ter muita cuidado. Caraca! Tá queimando! Ah, muito quente. Olha, tá queimando! Aí você mira e ó. Água quente tá voando. Uma mãozinha só, ó. Viu? Olhem, gente, tudo bem? Mostra, Lenny, a vovó já lavou aquela lucinha, olha lá. Ó, gente. Já lavou todinha com uma mão só. Só viu? Com uma mão. É. Olha lá, aí gente. Aí é porque você só tem uma mão que você não faz as coisas. Não é verdade, filha? Verdade. Isso, vamos guardar o pó. E deixem o café. Ó, o cafezinho tá sendo feito. Desculpa que a minha ajudante tá com tosse. Desculpa aí, gente. Olha a torradeira, gente. Ah. Olha a torradeira. Nenê, não mostra a bagunça, nenê. Você viu a torradeira? Não mostra a bagunça, nenê. A bagunça que tá aqui, não. Não, então. Não só, pode. Só tô mostrando o café. Olha, na minha xicrinha, ó. Ó a xicrinha da vovó. Vamos lá. E você mira. Aí, ó, tá aqui o cafezinho. E o café. Olha o cafezinho. Isso. Põe a tampinha. E deixa o... Olha lá, deixa o café. Deixa ficar o cafezinho pronto, pronto. Olha o café. O café agora tá... Agora a vovó vai tomar o café. E tchau, pessoal. Tchau.